Hoje eu quero falar sobre a fogueira santa de Israel, que de santa não tem nada, porque por detrás dela se esconde a pior das intenções. Por que esses pastores se empenham tanto em fazer aquela fogueira santa? Porque a eles é prometido um prêmio. Você sabia que existe prêmio para os pastores que arrebentam na fogueira santa? Ele quer arrebentar porque ele vai ser premiado, ele vai ganhar um prêmio. Ele vai ganhar um carro, a igreja vai dar um carro a ele. Se ele já tem um carro, a igreja vai trocar o carro dele. Ele vai ganhar de prêmio mais um salário de mês. Então, se ele ganha X, ele vai ganhar mais um outro X de prêmio, porque ele arrebentou. Então, ele ganha outro salário. Ele ganha prêmios de ficar 3 dias em um hotel lá em Ilhéus, mas também fica aqui em Baçaí. Enfim, são vários hotéis. Se ele arrebentar, ele vai sair daquela igreja pequena e vai para uma igreja grande. Aquele carro inferior vai dar lugar a um carro superior. Ele vai ter o aumento de salário. E você ganha o quê? Você já viu urubu na carniça? É assim que ficam as esposas de bispos e pastores na sede do Estado, quando se arrecadam as ofertas e as coisas doadas na fogueira santa de Israel. Antigamente, o pastor mesmo recolhia a fogueira santa, ele juntamente com a sua esposa contavam as ofertas, faziam ali a boleta e levavam. Mas com o passar do tempo, eles começaram a ver o seguinte, que aquele dinheiro era empregado em coisas que não tinham nada a ver com a igreja, e muitos deles começaram a fazer, sabe o quê? A tirar uma parte, com uma grande parte, daquele valor da fogueira santa de Israel para eles. Então o camarada estava ali 10, 15, 20, 25 anos. Ele não podia ter um carro, não podia ter uma casa, não tinha condições de direito para colocar o seu filho na escola, não podia ter nada. Mas ele olhava e via o bispo Macedo com casas, mansões em Campo do Jordão, só uma mansão lá que custou 6 milhões na época para construir. Nos Estados Unidos, e a compra da Record e tantas outras coisas. E o pastor olha ali e fala, poxa, eu dediquei aqui minha vida 20, 25, 30 anos e não tenho nada. A exemplo de como eu saí, com uma mão na frente e outra atrás. Eu vivi aqui fora, depois que eu saí da Igreja Universal do Reino de Deus, como se fosse um mendigo. Eu não virei mendigo porque Deus viu a intenção do meu coração. Deus viu que eu nunca coloquei a mão em um centavo, uma moeda do povo. Por isso que Deus me honrou. Mas eu saí para viver como um mendigo. Porque quando você trabalha lá honestamente e sai de lá honestamente, sem vender a sua alma para o diabo, sem se corromper, você vai sair sem nada. Como eu saí. E cheguei a comer cuscuz com calabresa meio-dia. Hoje eu como o que eu quiser. Hoje eu vou no restaurante que eu quiser. Hoje eu viajo para onde eu quiser. E a hora que eu quiser. Porque Deus me honrou, me abençoou. Essa não é a minha maior riqueza, não. Mas foi muito importante para calar a boca daqueles que dizem que quando você sai vai virar mendigo. Quando você sai vai vender limão na feira. Até aqui me ajudou o Senhor e jamais vai me desamparar. E aí, o que a igreja fez? A igreja deu uma ordem que agora o pastor não podia contar mais a fogueira santa de Israel. Então a igreja mandava lá um determinado pastor, principalmente para as igrejas mais fortes, maiores. Eles eram mandados para essas sedes, principalmente as regionais, as igrejas de grande porte, onde entrava muita oferta, no dia da fogueira santa de Israel. E esse pastor ia para lá vigiar o pastor. Quem segurava o alforje era aquele pastor que foi da catedral para lá. Não o próprio pastor, nem um obreiro, nem um auxiliar local daquela igreja regional. Aí aquele pastor recolhia ali, já tinha um carro com segurança da igreja, contratado pela igreja, para dirigir o carro. E aquele pastor botava ali as ofertas naquele alforje, entrava no carro, enquanto o pastor continuava fazendo a reunião, mas as ofertas já tinham ido. Levado. Aí ia com a esposa dele ia junto, e lá naquele determinado local marcado,
Ali então ia ser feita a contagem, ela acompanhava, né? E aí ia ser dado o valor. E mal ele acabava de fazer a reunião, às vezes, já chegava o valor para ele anotar no papel. A Fogueira Santa deu tanto. Dentre as ofertas arrecadadas, junto, iam ali também o quê? Alianças de ouro, anéis de brilhantes, né? Relógios, muitas coisas de valor. E as esposas que contavam, que separavam isso, porque algumas esposas eram escaladas, geralmente as esposas dos pastores regionais, para naquele dia da Fogueira Santa ajudar a contar as ofertas na sede. E ali, o que acontece? Começava entre elas uma disputa para ver quem ficava com o quê. Uma determinada esposa ali, geralmente a esposa do líder do estado, do bispo do estado, colocava um determinado valor. Se um anel valesse 5 mil reais, então ela dizia, não, tá aqui, leva aqui por 200 reais. Se aquela esposa era amiga dela, então essa ela levava de graça. Quer dizer, aquilo que o povo deu com sacrifício, depois era disputado, igual urubu na carniça, ficavam ali, sabe, separando e dizendo, isso aqui é meu, isso aqui eu quero, esse relógio eu quero, essa pulseira eu quero, esse brinco eu quero, e era colocado separado, fazia-se o pacote. Aí juntava um pacote todo de uma coisa que valia, por exemplo, 20, 30 mil reais, em joias, e ela dava ali qualquer 500 reais e estava tudo certo. E quantas situações depois houveram de obreiros que viram algo que ele doou no pescoço, no braço de uma esposa de pastor ou de bispo. Lamentável, mas é a realidade.